Sem o Bad Bug dessa vez. Eu vou sozinho. Sei como é o lugar. Fica na sala. Irak está lá em algum lugar e não vai demorar muito para ele perceber que eu estou vindo. Agora ele sabe que eu estou procurando. Dessa vez vou sair com tudo. Já estou no Rossi Fremont. Ah, eu estou te vendo, sim. Você vai me falar por que estão mexendo com esses caras? Faz diferença? Bem, na verdade, não. Tem um computador aqui dentro que... Não, tudo bem. Eu realmente não me importo. Eu só tentei jogar conversa fora. Ah, droga!
vaga. Me diz o que você viu. Cara, isso não é bom. Estamos nos fudendo aqui. Com a parte fácil. Mas que porra é essa? Olha o moleque! Vou esperar um monte de moleques com armas de batalha. Já estou no Rossi Fremont. Ah, eu estou te vendo, sim. Você vai me falar por que estão mexendo com esses caras? Faz diferença? Bem, na verdade, não. Tem um computador aqui dentro que... Não, tudo bem. Eu realmente não me importo. Eu só tentei jogar conversa fora. Esses caras parecem militares. Conheço os Viceroy. Graças a Deus, tudo diferente de controlar as ruas. Bom, isso é um pouquinho medonho. A juventude de hoje, hein? Caramba, eles continuam vindo. Tem certeza que quer entrar? Eu não quero entrar lá, mas não tenho escolha. Esse é seu problema. Você não vê que tem negócios muito melhores por aí. Você fica preso nessas suas aventurinhas que nunca terminam bem pra você. Acabou? É só um pouco de... Clara, consegue abrir essa porta? Estamos dando um jeito nisso. O Tibone tem uma ideia. É. Estão usando a minha criptografia nas portas de segurança. É um pouco difícil de burlar remotamente, mas a sua garota maravilha aqui acabou de ter uma puta ideia. Se você cortar a energia da porta, ela vai resetar para o código de origem por meio segundo. E você sabe o código de origem? Sei. Eu que escrevi a droga do algoritmo. Vamos tentar.
apresentar? É, não é tão gostosa quanto ela, mas... outro maluco. Ela parece curta. É só a iluminação. Fotografias sempre se deixam mais curtas. Ela tá rolando por toda a parte. Ser magrela é... Thank you.
criança? O filho da puta tinha 17 anos. Mas ele ainda estava na escola, era uma criança. Ele veio na minha cara dizendo que ia me dar uma surra. Perguntou se eu estava com medo. Eu disse que não. Ele disse que ia acabar comigo, a não ser que eu implorasse. Aquela piranha pediu por isso. Eu acho que arranquei 3 dentes dele. Não acredito que você fez isso. Mas talvez não com o método. Que mensagem? Estão por toda parte. Desligue a cidade. Olha só, nós arruinamos o trem e a ponte para que eles entendam o nosso ponto de vista. Certo, esse é o ponto de vista deles. É vulnerável. Então nós é que temos que descer do conforto. O Rushmore tem razão. Eles são todos criminosos e devem ir para a cadeia. Ela abriu. Você pode nos agradecer depois. Tome cuidado, Ada. Acha que eu não sabia que estava vindo? Você acha que sabe tudo sobre a rede? Bem, eu também. Isso, cara. É só um trabalho.
problema desse mundo. Falta de educação. Nos andares de cima, na minha corte, nós jogamos o jogo em outro nível. A polícia pensa que estamos vigiando as ruas. Porra nenhuma, estamos vigiando a cidade toda e as coisas que encontramos. Vou virar dinheiro quando precisarmos. Eu tenho a sujeira de todo mundo. Do Queen, da polícia. E bem logo do prefeito também. Só preciso esperar pelo momento perfeito. Já está quase chegando. Eu nunca perdi uma luta, seu filhadinho. Você não devia ter vindo aqui. Ei, o que é essa merda que tá ficando? Você quer mesmo dificultar as coisas, né não? Filho da puta! Eu juro que ele tava bem ali, cara! Puta, tá E tá numa missão suicida, soldado! Vou acabar com você mesmo! Tem um botão pra desligar! Cadê? Essa... Yeah.
não tinha nada e nunca pedi nada. Mas agora... Bom, você já viu nos noticiários. Eu fiz isso sozinho. E que porra você fez? Você não vai conseguir sair daqui. Está pronto para isso, soldado? Cara, tem certeza que vi aquele filho da puta por aqui. Ah! O filho da puta se foi. Telefone que tá tocando. Ah, merda, sou eu. Ah, merda, eu vou explodir. Caramba, que... Oh.
Clara, tô dentro. Você já deve estar recebendo tudo agora. É, já estou recebendo. Tibone vai começar a decodificar assim que tivermos tudo. É um download bem grande. É tudo influência do Iraque, sua extorsão. Ele tem juntado isso por um bom tempo. Pronto, já foi tudo. Volte depressa, Aiden. Tibone já está decodificando. Estou a caminho. Olha pra você! Crispin! Não, não. Pierce, não é? Foi tudo você, Pierce? O leilão? Você que tá fazendo toda essa merda cair na minha cabeça? Pode parar. Eu não vou deixar você escapar assim. Tá me fudendo! Se metendo nas minhas coisas, né? Atrapalhando os meus planos. Foi você. Você é o outro hacker do Merlot. É meu trabalho, parceiro. Minha obra-prima. E você tenta tirar isso de mim? Você pegou algo que era meu e de muito valor. Eu peguei algo seu? Porra, eu nem te conheço, cara. Falso rei em seu pequeno castelo. Está enganado! E você é o cachorrinho do Lucky Queen. Foda-se! Foda-se! É, eu já vi o seu tipo antes, cara. Moralistas, filhos da puta! Fui eu que tirei os seus corpos do campo de batalha! Não vem querer lutar contra um soldado, garoto. Acha que somos amigos? Que tá tudo numa boa? Vou pegar todos os seus arquivos. Seu trabalho duro vai sumir. O Merlot é um hotel de primeira. Com filhos da puta, brancos e ricos esperando para gastar dinheiro. Acredite em mim. Cedo ou tarde, alguém vai tirar isso de você também. Todos vão morrer por segredos. Segredos são passados de uma pessoa a outra. Essa é a maldição do poder. Isso não ajuda em nada. Você é quem quis brigar, Pierce. Então vamos brigar. Eu nunca perdi uma luta, seu viadinho.
Você quer tentar fuder com a minha família? Hã? Arrombar minha casa? Tentar roubar as minhas merdas? Hã? Você sabe quem eu sou? Sabe? Um falso rei em seu pequeno castelo. Está enganado! E você é o cachorrinho do Lucky Queen. Foda-se! Foda-se! É, eu já vi o seu tipo antes, cara. Moralistas, filhos da puta! Fui eu que tirei os seus corpos do campo de batalha! Eu vou garantir que você volte pra sua família. Quem sabe um pedaço de cada vez, hein? E quando eu acabar, eles vão ser os próximos. Você tem mulher e filhos? Irmãos e irmãs? Se machucar os meus, eu machuco os seus! Porra! Ninguém vai vir salvar o seu rabo aqui! O seu atirador tá bloqueado! A polícia nem tenta me fuder! Foda-se, eu sou a polícia por aqui! Você vai morrer sozinho, cara! Matem o filho da puta! Porra, cara, estamos ferrados, bicho! Não vem querer lutar contra um soldado, garoto. Acha que somos amigos? Que tá tudo numa boa? Vou pegar todos os seus arquivos. Seu trabalho duro vai sumir. O Melote é um hotel de primeira. Com filhos da puta, brancos e ricos esperando para gastar dinheiro. Acredita em mim. Cedo ou tarde, alguém vai tirar isso de você também. Todos vão morrer por segredos. Segredos são passados de uma pessoa a outra. Essa é a maldição do poder. Isso não ajuda em nada. Você é quem quis brigar, Pierce. Então vamos brigar. Aposto que você nunca viu nada igual a mim. Filho da puta! Eu não quero morrer assim! Falso rei em seu pequeno castelo. Está enganado! E você é o cachorrinho do Lucky Queen. Foda-se! Foda-se! É, eu já vi o seu tipo antes, cara. Moralistas, filhos da puta! Fui eu que tirei os seus corpos do campo de batalha! Volte pra sua família. Quem sabe um pedaço de cada vez, hein? E quando eu acabar, eles vão ser os próximos. Você tem mulher e filhos? Irmãos e irmãs? Se machucar os meus, eu machuco os seus. Porra!
ninguém vai vir salvar o seu rabo aqui. O seu atirador tá bloqueado. A polícia nem tenta me fuder. Foda-se, eu sou polícia por aqui. Você vai morrer sozinho, cara. Matem o filho da puta! Fiquem espertos, vamos entrar! Você quer tentar fuder com a minha família? Hã? Arrombar minha casa? Tentar roubar as minhas merdas? Ah, você sabe quem eu sou? Sabe? Um falso rei em seu pequeno castelo. Está enganado. E você é o cachorrinho do Lucky Queen. Foda-se! Foda-se! É, eu já vi o seu tipo antes, cara. Moralistas, filhos da puta! Fui eu que tirei os seus corpos do campo de batalha! Eu vou garantir que você volte pra sua família! Quem sabe um pedaço de cada vez, hein? E quando eu acabar, eles vão ser os próximos! Você tem mulher e filhos? Irmãos e irmãs? Se machucar os meus, eu machuco os seus! Porra! Ninguém vai vir salvar o seu rabo aqui! O seu atirador tá bloqueado! A polícia nem tenta me fuder! Foda-se, eu sou polícia por aqui! Você vai morrer sozinho, cara! Matem o filho da puta! Te vejo no inferno, filho da puta! Não vem querer lutar contra um soldado, garoto. Acha que somos amigos? Que tá tudo numa boa? Vou pegar todos os seus arquivos. Seu trabalho duro vai sumir. O Melote é um hotel de primeira. Com filhos da puta, brancos e ricos esperando para gastar dinheiro. Acredite em mim. Cedo ou tarde, alguém vai tirar isso de você também. Todos vão morrer por segredos. Segredos são passados de uma pessoa a outra. Essa é a maldição do poder. Isso não ajuda em nada. Você é quem quis brigar, Pierce. Então vamos brigar. Não quer pelo menos ter um corpo para o seu funeral?
você quer tentar fuder com a minha família? Hã? Arrombar minha casa? Tentar roubar as minhas merdas? Hã? Você sabe quem eu sou? Sabe? Um falso rei em seu pequeno castelo. Está enganado! E você é o cachorrinho do Lucky Queen. Foda-se! Foda-se! É, eu já vi o seu tipo antes, cara. Moralistas, filhos da puta! Fui eu que tirei os seus corpos do campo de batalha! Eu vou garantir que você volte pra sua família. Quem sabe um pedaço de cada vez, hein? E quando eu acabar, eles vão ser os próximos. Você tem mulher e filhos? Irmãos e irmãs? Se machucar os meus, eu machuco os seus! Porra! Ninguém vai vir salvar o seu rabo aqui! O seu atirador tá bloqueado! A polícia nem tenta me fuder! Foda-se, eu sou a polícia por aqui! Você vai morrer sozinho, cara! Matem o filho da puta! Mas que merda! Não era pra isso que acontecia! Parecemos um bando de idiotas agora! Um falso rei em seu pequeno castelo. Está enganado! E você é o cachorrinho do Lucky Queen. Foda-se! Foda-se! Eu já vi o seu tipo antes, cara. Moralistas, filhos da puta! Fui eu que tirei os seus corpos do campo de batalha! Que você volte pra sua família. Quem sabe um pedaço de cada vez, hein? E quando eu acabar, eles vão ser os próximos. Você tem mulher e filhos? Irmãos e irmãs? Se machucar os meus, eu machuco os seus. Porra! Ninguém vai vir salvar o seu rabo aqui. O seu atirador tá bloqueado. A polícia nem tenta me fuder. Foda-se, eu sou a polícia por aqui. Você vai morrer sozinho, cara. Matem o filho da puta! Será que você para isso? Não vem querer lutar contra um soldado, garoto. Acha que somos amigos? Que tá tudo numa boa? Vou pegar todos os seus arquivos. Seu trabalho duro vai sumir. O Melote é um hotel de primeira. Com filhos da puta, brancos e ricos esperando para gastar dinheiro. Acredita em mim. Cedo ou tarde, alguém vai tirar isso de você também. Todos vão morrer por segredos. Segredos são passados de uma pessoa a outra. Essa é a maldição do poder. Isso não ajuda em nada. Você é quem quis brigar, Pierce. Então vamos brigar.